o seu cachorro não é difícil. É treino. Lembra? Indução, depois voz. Tem essa aula lá. A gente vai induzir o cachorro, vai ensinar ele o que ele tem que fazer. E depois a gente põe voz. Depois a gente tira a indução. Vocês fizeram indução com voz e não tiraram a indução. Traz o cachorro no foco. Beleza, tá voltado lá, eu tô aqui. Ô, Paco. Certo. Certo. Beleza, eu não consegui. Só que, além do cachorro de vocês, gente, vocês têm que ficar conduzindo aqui junto. Vocês têm que ficar ligados no cachorro dela. Pro momento de vocês saírem. Certo. Quando ela sair. Quando o cachorro dela serve. É um olho no peixe e um outro no gato. Tá bom? Vocês estão prontos? Olha lá. Muito bom. Você viu que ele, ele sozinho? Vocês estão vendo, gente? E aí agora é o olho de vocês também com os outros cachorros. Olha a Jenny, olha o cachorro da Jenny que eu tô fazendo junto com ela. Que bom. Mas a hora é a alegria do doutor. Você quer que eu te aboa? Ele ainda está preso nisso, então vai demorar alguns dias para tirar isso, por mais que já tenha melhorado. Muito bem, muito bem. Ainda, ele ainda está preso no comando de... De indução. Muito bem! Tá bom? Eu não me engano muito lugar. Tá bom? Tá ótimo. É isso? Era isso que eu queria, bem relaxado. Muito bom.